Olá, meu nome é Adolfo Neto. Eu vou falar hoje sobre Enum, Map, Filter e Reduce. Deixa eu mostrar aqui a tela. Então, o que é e o que faz Enum? Enum é um módulo, ou pacote, ou biblioteca, que já vem com o Elixir. Então, quando você está rodando o Elixir, você não precisa instalar nada para ter tudo que o Enum faz à sua disposição. E a definição lá no, na página do Enum diz assim: provides a set of algorithms to work with enumerables. Então, fornece um conjunto de algoritmos para trabalhar com enumeráveis. A gente vai trabalhar aqui com a versão Enum do Elixir 1.12. Então, é o Enum que já vem com o Elixir 1.12. Daqui a pouco saiu 1.13, mas até onde eu sei não vai ter nenhuma mudança significativa do 1.12 para 1.13. E a gente não vai falar aqui de enumeráveis, eu já falei um pouco em outro vídeo. A gente vai usar listas, porque uma lista é um enumerável e é uma das principais estruturas de dados, se não a principal estrutura de dados de Elixir. Então, vamos ver aqui eu fiz esse vídeo um tempo atrás com a colinha do Elixir Enum, feita pela Angélica. Tá lá, ó, no vídeo tem um link, eu vou deixar o link para esse vídeo na descrição, e na descrição desse vídeo tem um link para essa colinha. Então, olha, aqui ele mostra o que faz o Enum Map. Então, olha, ela fez uma figura inspirada por uma outra figura. Aqui tem uma lista. Então, lista aqui, ó, abre com colchete, fecha com colchete, e tem aqui um quadrado cor-de-rosa, um quadrado roxo, um círculo roxo, um círculo cor-de-rosa. Aí eu aplico no map. O que é que o map faz? O map aplica uma determinada função a cada elemento da lista. Então, para cada elemento da lista, o resultado de aplicar no map. Ah, lembrando aqui, para quem não conhece ainda Elixir, isso aqui é um pipe. Como assim? É como se essa lista aqui fosse o primeiro elemento do Enum Map. O primeiro argumento do Enum Map. O segundo argumento é uma função. Ela está dizendo aqui: olha, se for um quadrado cor-de-rosa, o que é que ele diz aqui? Ele está dizendo aqui: para qualquer que seja a forma, é que isso aqui está, claro, é uma figura para simplificar. Para qualquer que seja a forma, transforme essa forma aqui, qualquer que seja a forma, qualquer que seja a cor, transforme na cor azul. Então, o Enum Map vai pegar esse quadrado cor-de-rosa e retornar um quadrado azul, esse quadrado roxo, retornar um quadrado azul, um círculo roxo, retornar um círculo azul, e o círculo rosa, retornar um círculo azul. Então, esse é o Map. Então, quando você tem um Map, e se você tiver X, no caso aqui, tem quatro elementos na lista de entrada, vai ter quatro elementos na lista de saída. Não aumenta nem diminui. No caso do filter, obviamente ele filtra. Filtra no sentido de algumas coisas passam, outras não passam. Claro, se o filtro deixar todo mundo passar, a quantidade de elementos vai ser a mesma, mas quando você aplica o filter, você pode tanto ficar sem nada no seu resultado, quanto ter todos os elementos, quanto ter, por exemplo, nesse caso aqui, a metade. O que é que esse filter está fazendo aqui? Ele está perguntando: é um quadrado? Então, ele só está deixando passar quem é quadrado, por isso que só vieram os quadrados aqui. E esse caso aqui, o reduce, ele vai pegar. Eu não gostei muito desse exemplo de reduce que ela usou aqui. Não sei se no original também tinha isso, porque isso aqui, como eu disse, foi inspirado em um outro diagrama desse tipo aqui. O que eu gosto no reduce é quando ele pega uma lista com vários elementos e retorna um elemento só. Assim passa a ideia de reduzir. Mas vamos ver o que é que ela fez aqui. Ela fez uma coisa que ela trocava uma figura por uma figura azul. A diferença é que ao mesmo tempo fazia a inversão aqui. Então, fez um reverse aqui dessa lista aqui. Mas ok, vamos para o terminal, que eu acho que ajuda mais. Ah, só mostrando aqui, isso aqui é a documentação em inglês lá no site do Enum.
A Elixir School deve ter também um material sobre Inum, e nesse caso em português. Aí a gente só precisa saber achar aqui a língua. Aqui é o código que mostra que o Inum é um módulo. Então, esse é o código-fonte da linguagem Elixir, que mostra, está aqui em Elixir Lang, mostra que Inum é um módulo e que Enumerable é um protocolo. Tá aqui, ó, o Inum. Vamos colocar aqui. Se eu coloco o PT ali no lugar, ou se eu selecionar aqui do lado, está aqui o Inum. Ah, talvez aqui tenha um exemplo melhor do Reduce. É, ó, esse exemplo aqui, só preciso aumentar a fonte para ficar mais legível. É, eu estou pedindo para aumentar, ele não está aumentando. Alguma configuração aqui. Mas olha, ele... Veja, aqui no exemplo do Elixir School, eles não usam pipe, mas eu vou usar aqui. Estou abrindo o IX, está demorando um pouco, acho que o browser ficou sobrecarregado com eu aumentando o tamanho da fonte aqui. Mas ó, vamos pegar uma lista que seja uma lista bem aleatória. 1, 45, 42, menos 3. E aí você vê que tem alguns números que são pares, outros que são ímpares, outros que são positivos, outros que são negativos. Então, eu vou criar uma função positivo, que é o seguinte, ele vai retornar se o valor x for maior do que zero. Eu posso colocar uma interrogação aqui no nome? Vamos ver aqui. Positivo menos 3 é falso. Positivo 3 é true, positivo 0, 0 não é positivo. Zero é neutro. E o outro número que eu posso colocar é ímpar. Então, vamos chamar de par, né? Que ímpar parece que é a negação de par. É quando o... Eu sempre esqueço se é ren ou... Ren, né? Ren 3, 2. Exato. Então, é par, é uma função que recebe um valor x e retorna, se esse x retorna true se o resto for zero. Par, 2 é par? Opa, faltou o ponto aqui. 2 é par? É. 3 é par? Não. Ok, vou limpar aqui. Então, o que que eu posso fazer? Eu tenho a minha lista. Eu posso pegar a minha lista e mandar um enumMap que... Ah, vou fazer uma outra função aqui. Dobro. Dobro vai pegar um valor x e multiplicar por 2. Usei aqui dobro de 2 é 4, dobro de 1 é 2, dobro de menos 3 é menos 6. Joia. Então, lembrando, eu tenho lista e eu tenho três funções. Então, se eu pegar essa lista e mandar ela para um enumMap, passando como argumento dobro, eu espero que ele dobre todos os elementos da lista. Perfeito. Então, o dobro de 1 é 2, dobro de 45 é 90, dobro de 42 é 84, dobro de menos 3 é menos 6. Se eu pegar o resultado, e ficou grande ali, né? E num map, só que agora eu vou colocar, já sei o que é que eu vou fazer. Eu vou pegar a mesma lista, só que agora eu vou filtrar. Veja que eu aperto tab, filtrar aqueles que são ímpares. Não, eram ímpares, pares. É, aqui
aconteceu um probleminha. Veja, por que que apareceu esse asterisco? Vamos ver de novo a lista. Quando eu filtrei os pares, veio os números, veio apenas o número 42. E a lista contendo 42 é representada no terminal de Elixir como asterisco, porque 42 representa um caractere esse tipo de string aqui, que eu sempre esqueço o nome, ela é representada assim. Então, deixa eu ver se eu consigo colocar aqui I/O. Não, não. Esse foi um I/O puts. Acho que o I/O puts, também não funciona. Mas ok, vocês entenderam que quando eu fiz isso aqui, ele retornou essa lista aqui, 42. Sendo que a lista, então eu realmente listei somente os pares. E se eu quisesse filtrar somente os que são positivos, vai ficar o 1, o 45 e o 42. Olha, nesse caso aqui, não deu problema de exibição. Mas e se eu quisesse, por exemplo, pegar a lista, dobrar todos os elementos e depois filtrar somente os positivos? Agora melhorou, né? Porque todo número que antes era ímpar passou a ser par. Lembrando, ó, o dobro de todos os elementos é isso aqui. Quando eu peço os pares disso aqui, vai ficar. Então, quando eu peço os positivos disso aqui, vai ficar 2, 90 e 84. Se eu pedir os pares, vai ficar todo mundo. Então, eu usei o map e o filter juntos aí para fazer uma coisa interessante. Que mais que faltou aqui? Faltou o reduce. Então, se eu pego essa lista aqui e aplico enumReduce numa função qualquer, como dobro, vai dar erro. Por quê? Porque o reduce não aceita qualquer tipo de função. Tem que ser uma função. Aí, voltando aqui, vamos ver aqui um exemplo que ele dá aqui na documentação do reduce. Ah, tem dois reduce, tem reduce com. Vamos pegar essa função aqui. Então, em vez de passar dobro, eu vou passar uma função que vai multiplicar. Então, isso aqui é a lista, lembrando qual é a lista. Então, isso aqui é 1 vezes 45 vezes 42 vezes menos 3. Então, o reduce, ele exige uma função com dois argumentos, onde um deles é um acumulador, que vai ser o primeiro elemento, e os próximos ele vai multiplicando aqui. Acho que você pode definir um acumulador, acho que é por isso que o reduce pode ter um argumento. Por exemplo, se eu coloco que o acumulador aqui é zero, acho que tudo vai dar zero. Expected a function. Ah, acho que quando. Acho que o zero tem que ser o primeiro, é isso? Exatamente. Eu posso dizer, ó, o meu acumulador é zero. Aí eu estou dizendo para ele multiplicar zero por tudo o resto. Vai dar zero. Retornou um valor só. Então, o que ele está fazendo aqui é sem o zero. Com o zero, o que ele vai fazer? Vai pegar o zero, vai multiplicar pelo primeiro elemento da lista, vai dar zero. E vai colocar no acumulador. Aí o acumulador vai ser zero. Vai pegar esse zero, que é o acumulador, vai multiplicar por 45. E assim por diante. Então, não adianta muita coisa fazer isso. Agora, se o acumulador for 1, dá menos 5.670, que é a multiplicação de todos os valores. Então, vamos voltar lá naquele exemplo que a gente tinha lá. Então, eu dobrei, eu filtrei, e agora eu posso fazer um enum.reduce, onde eu pego uma função x e acumulador. A ordem é importante, né? O x vai ser cada um elemento da minha lista,
e o acumulador vai ser alguma coisa que eu vou fazer. O que é que eu posso fazer com isso aqui? Eu posso fazer assim, 2x menos acumulador. Não tenho a menor ideia do que isso vai retornar. Retornou menos 2. Como? Não sei. Eu precisaria ver qual foi o resultado aqui. Então, o que eu estou dizendo? Ó, eu vou pegar o primeiro elemento, 2, vou multiplicar por 2. Ah, não, não. É porque ele vai começar pelo segundo elemento. O acumulador vai acabar sendo o primeiro elemento. Então, ele vai pegar 2 vezes 90, subtrair de 2. Aí depois ele vai pegar 2 vezes 84 e subtrair de 178. Vamos ver se é isso mesmo. Aí depois ele vai pegar 2 vezes menos 6 e subtrair de menos 14, que vai somar 14. 2, é, tá certo o meu raciocínio. Então ele foi um por um da lista, quer dizer, o primeiro elemento acabou sendo... O acumulador é o primeiro elemento e para os demais ele foi fazendo essa conta um por um elemento, até me retornar, eu acho que essa é a principal característica para mim do reduce, é, retornou menos 2, então eu fiz alguma coisa errada aí, né? 2 vezes x menos acc, 2 vezes 90 menos 2, 178, 2 vezes 82 menos 78, 2 vezes menos 6 vezes 14, foi que eu errei aqui. Vamos voltar lá. Então, e eu estou dizendo que é 2 vezes x menos acc. 2 vezes o x vai ser o 90 menos acc, que é 2. Depois eu vou pegar 2 vezes 84 menos 178. Ah, eu acho que eu tinha feito alguma conta errada. 2 vezes menos 6, menos menos vai dar mais 10. Exato, agora eu fiz certo. Algum lugar aqui, eu coloquei 2 vezes 82, foi esse o erro, né? Mas ok, agora tá certo. Então, realmente, esse reduce aqui vai retornar menos 2. E assim, vejam que essa aqui, se vocês olharem para a colinha ou para cá, olha quantas outras funções. Então, um dos grandes segredos aqui do. Deixa eu voltar aqui. Então, um dos grandes segredos para vocês. Segredo não é bem o termo. Uma das grandes habilidades que você pode ter para escrever, para você resolver problemas usando Elixir, é conhecer bem o Enum. Eu lembro de lives que o Valim fazia na Twitch, na época do Advent of Code, mostrando como resolver os problemas, e ele fala, ah, deixa eu usar aqui essa função do Enum, faz isso aqui. Essas que eu mostrei aí são as mais simples, tem funções mais elaboradas, onde você pode usar o Enum para conseguir resultados bem interessantes. Então é isso, nos vemos no próximo vídeo. Até mais.